Olá, você que acompanha a programação da TV Beltrão, seja muito bem-vindo ao Associativismo e Cooperativismo. O programa de hoje veio até o Recanto do Dário, na linha São João, para acompanhar a Caminhada da Natureza, um evento que já está se tornando tradicional em Francisco Beltrão. Você acompanha tudo o que aconteceu aqui logo após o intervalo. É na Nórdica Veículos, sua concessionária Volvo, que você encontrará os melhores veículos pesados e semi-pesados do mundo. Além disso, seminovos Nórdica, peças genuínas, serviço especializado, pneus, programas de manutenção, financiamento, consórcio, entre outros. E o mais importante, um atendimento de primeira. Volvo é na Nórdica Veículos. Bom, esse evento promovido pelo Recanto do Dário, em parceria com a Emater, em parceria com a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, é uma ação já que vem para a sua 5ª edição e tem como intuito principal, primeiro, desenvolver ainda mais o Caminhos do Marrecas, desenvolver ainda mais o turismo rural em nosso município, ao mesmo tempo que congrega uma atividade muito saudável, que é a atividade física, que é o contato com a natureza. E nós, como poder público, como secretaria, nós temos apoiado, temos incentivado, estimulado ações como essa, de forma com que nós possamos aí fortalecer também, especialmente o turismo rural, e futuramente integrá-lo justamente com o roteiro urbano do nosso município. Na realidade, a meta principal dessa gestão é justamente nós desenvolvermos o turismo como um todo, né? E para que isso ocorra, são várias ações específicas que devem ser desenvolvidas. Então hoje nós temos o Caminhos do Marrecas, que já é uma ação do turismo já consolidada no nosso município, mas que precisa ser fortalecida. E somados a isso, a intenção é justamente integrar turismo urbano e rural, e automaticamente, somados a isso, potencializar as estruturas turísticas que o município já possui hoje, que vai desde a Torre da Concatedral, o Parque de Exposições, os lagos municipais, o Cristo Redentor, a gastronomia, a hotelaria. Então a intenção do nosso município hoje, dessa gestão, é realmente nós darmos um up no turismo do nosso município e aí futuramente integrar com o rural através de roteiros, através de city tour. Então são várias ações, é um conjunto de ações que permitirão que nós podemos aí desenvolver de fato a cadeia do turismo no nosso município. Que potencialidades especificamente podem ser potencializadas aí? Veja, quando se fala em turismo, o município precisa investir. Se nós compararmos com lugares como Foz do Iguaçu e mesmo o Rio de Janeiro, onde a natureza foi gentil com esses locais, essas regiões, tradicionalmente já têm uma vocação do turismo. No nosso caso, nós precisamos investir em estruturas físicas. Isso pode passar desde monumentos, como é o próprio caso da Torre da Concatedral, que é um monumento construído. Então o que nós precisamos realmente é investir. E a partir desse investimento, aí sim nós conseguimos potencializar. Para tanto, é necessário alguns estudos nesse sentido, para que nós possamos aí consolidar o turismo no nosso município. Então, como nós temos uma associação chamada Caminho do Marrecas e a gente se encontra, faz estudos e trabalho juntos, a Emater é a nossa madrinha, a nossa pioneira, madrinha primeira, junto com a Prefeitura Municipal. E nesses encontros, então, através da Emater, surgiu a ideia. Então, o idealizador dessa caminhada é a Emater.
a Emater local, que nos deu a ideia. E aí fomos construindo devagarinho, onde deslanchou mesmo foi na terceira caminhada, que já tem um número, porque a questão da divulgação, a questão das pessoas que já caminharam, de passar a ideia para outras pessoas. As 2 primeiras foram mais tímidas e a partir da terceira deslanchou assim, ficou melhor. O que a gente quer com essa caminhada? Em primeiro lugar, fazer uma integração melhor do povo do campo com o povo da cidade, porque o povo da cidade possa conhecer um pouco melhor as belezas do interior e também se integrar, conhecer a cultura, aquilo que o interior tem para oferecer, não somente as belezas, mas também as dificuldades, porque pelos caminhos também vão ver os 2 lados, o bom e o ruim do interior, né? As dificuldades que o povo do campo tem e também como a prática da caminhada é algo muito bom para a saúde, né? Para a gente também cooperar com esse lado, assim, incentivando que as pessoas cada vez mais possam aderir a essa ideia saudável. E a gente vê aqui um público bastante eclético, tem desde os mais jovens, homem, mulher, até mais idosos. Exatamente, é um evento para a família, desde a criança até os idosos, porque nós temos trilhas alternativas que podem, assim, que tem opções para aqueles que podem caminhar mais, aqueles que podem caminhar menos, né? Então todos vão se adaptar nas trilhas. Explica pra gente um pouco como é que é o roteiro que vai ser feito aqui hoje na linha São João. Então, a saída vai ser aqui da sede da nossa comunidade, vai passar por propriedades vizinhas, passar pelos 4 pontos de apoio, onde vamos estar fornecendo água e frutas em um deles, e depois dar uma passada pelo Recanto do Dário, inclusive com a oportunidade de visitar uma das cachoeiras para aqueles que aderirem à ideia, que aqueles que ainda não conhecem, né, para poder ter uma ideia melhor do recanto. E daí temos a opção de quem quiser voltar do recanto aqui para o ponto do almoço de ônibus, que já estiver cansado, tem essa chance, mas também pode voltar caminhando. O carimbo da Anda Brasil vai ser fornecido nas carteirinhas na propriedade do Recanto do Dário. Queria, Melanie, que você falasse um pouco. O Recanto do Dário existe já há um bom tempo, mas nos últimos anos vem se fortalecendo, vem se profissionalizando cada vez mais, integrado aí no caminho do roteiro Caminhos do Marrecas. Queria que você falasse um pouco aí como é que é esse processo de profissionalização do recanto que a gente pode observar. Então, as portas do Recanto do Dário abriram em outubro de 1998. Né? Então nós temos aí quase 20 anos de caminhada já, né? E viemos devagarinho, engatinhando, um pouquinho de cada vez, incentivo daqui. Mas como eu já citei antes, a Emater é a nossa grande incentivadora, sempre nos mostrando caminhos alternativos para a gente ir se profissionalizando e se adaptando às necessidades e ao gosto do público também, né? Porque é bem diversificado. E vamos caminhando devagar para a gente não tropeçar muito, né? Temos muitos projetos ainda para colocar em execução no recanto, mas que não possamos ser muito ousados, né? Temos que ir devagar, mas temos assim a ambição de continuar trabalhando e melhorando para acolher melhor o público que nos visita. O associativismo e cooperativismo vai para um rápido intervalo e volta na sequência. Fique com a gente. É na Nórdica Veículos, sua concessionária Volvo, que você encontrará os melhores veículos pesados e semi-pesados do mundo. Além disso, seminovos Nórdica, peças genuínas, serviço especializado, pneus, programas de manutenção, financiamento, consórcio, entre outros. E o mais importante, um atendimento de primeira. Volvo é na Nórdica Veículos. Rede de Postos Panda. Abastecimento, troca de óleo, lavagem e lubrificação. Restaurante, lanchonete, loja de conveniência, sorveteria, panificador e sinuca bar. Em Francisco Beltrão, Marmeleiro, Pato Branco, Santo Antônio do Sudoeste, Candói e São José do Cedro.
A gente está aqui com o seu Léo e a dona Sila, que estão estreando hoje na Caminhada da Natureza. E eu queria saber de vocês, se vocês têm o hábito de caminhar durante a semana e por que iniciaram a caminhada? Eu ando 3 vezes por semana, é recomendação médica, mas é gostoso. E essa caminhada a gente começou a sentir assim, uma necessidade de participar mais e temos conhecidos aqui. Por isso que a gente está tentando fazer uma festa junto. Tranquilo. Seu Léo, o senhor está participando aqui hoje pela primeira vez, mas já me falou que durante a semana tem o hábito de caminhar aí no Parque Alvorada, pelas ruas da cidade. Que benefícios que isso traz para o corpo, para a mente? Ah, com certeza a caminhada faz muito bem para a saúde da gente, né? E eu, como fui atleta e participei de muitos campeonatos, joguei muito futebol, participei de corridas antigamente, né? A corrida do exército, a corrida do município que existia, né? E hoje a gente sabe que é um bem para a saúde, né? Então a gente tem que caminhar. Mas eu sou mais preguiçoso um pouco que a Sila. Eu caminho 2 vezes por semana, né? É ela quem te leva para caminhar? Sim, ela que me incentiva mais agora, né? Mas estamos aí. A gente sabe e os próprios médicos indicam, né, fazer exercícios, caminhadas, que com a idade da gente é um benefício, né? Então é um evento que o grupo todo da Associação de Turismo Rural já vem realizando, já estamos na várias caminhadas, iniciamos assim mais nossa, local, e agora nós estamos no Anda Brasil já há 3 anos. E é uma caminhada que cada ano vem crescendo e faz parte da nossa associação toda participar junto para alavancar mais e também nós interagir mais com a comunidade. Ou seja, a caminhada acontece aqui na linha São João, vem no Recanto do Dário, mas envolve todos os membros da associação? Envolve as 12 propriedades, sempre participando e apoiando todos os eventos. E que tipo de atividades e atrativos que estão tendo no roteiro Caminhos do Marrecas? No roteiro Caminhos do Marrecas nós temos as cantinas, tem os recantos como este e temos os espaços para eventos. Então nós somos 12 propriedades que integram a associação e graças a Deus estamos indo muito bem. A associação vem se fortalecendo muito, vem profissionalizando os membros, né, as propriedades, os participantes, com apoio da Emater, do setor público, da prefeitura. Sim. Como que isso vem ocorrendo nos últimos anos? Olha, nós temos um grande apoio da Emater, até posso citar aqui através da extensionista Sueli Baldo, que é a nossa carro-chefe da associação. Ela sempre nos apoiou em tudo e nos acompanha sempre em todos os nossos eventos, nossas reuniões. Ela está aí dando ideias, sugestões e orientações. Então ela é a nossa madrinha da nossa associação. E também temos um apoio muito grande da prefeitura, através da Sidentec, da Secretaria, né, de Desenvolvimento Tecnológico. E agora, ultimamente, nós estamos assim, acho que sendo fortalecidos com a iniciativa de fazermos o City Tour, que seria grupos que saem da cidade, percorrem algumas propriedades no interior, no turismo rural e também pontos turísticos urbanos. Então isso nós estamos pensando que viria a alavancar mais a nossa associação e fortalecer. Esses primeiros meses de City Tour vem dando certo? Qual que é a avaliação? Estamos iniciando. Nós estamos acreditando e apostando nessa proposta. A gente quer saber assim, dona Leonides, agora a gente está no momento de transição, né, entrando para o outono,
E espaços como esse do Recanto do Dário cai a procura, a visitação, mas o Caminhos do Marrecas tem atividades para o ano inteiro, tem propriedades que oferecem atrações para todo ano, inclusive no inverno, né? Sim, nós temos os recantos que tem temporada, né? Então, o forte deles é esse período de outubro a março. Aí depois eles entram vão parar um pouquinho e vão descansar para ter mais energia para a temporada. E nós temos as cantinas, que daí no inverno são fortalecidas com a produção de vinhos e tal. E os espaços para eventos, que nós temos 3 propriedades que realizam eventos. Nós lá da Chácara Rios, tem a Chácara Silva e também a Bela Eventos, que fazem parte da nossa associação. Aí ali nós temos o ano todo eventos e sempre, graças a Deus, sendo visitados por muitos turistas de fora também. O pessoal que tem interesse em tirar um final de semana para visitar algum desses pontos pode obter informações aonde? Através lá na torre, que é o ponto de orientação do turismo, e também nós temos o site da prefeitura e os telefones que tem nos folders, nos roteiros. A gente está aqui com o professor German Caldeirão, veio de Guarapuava para participar da Caminhada da Natureza aqui em Francisco Beltrão e já participou aí, inclusive fez o caminho de Santiago de Compostela, é um caminhador profissional. Queria que você falasse um pouco aí dessa experiência, professor. Bom, a vida é uma caminhada, não? E é uma caminhada que vai de fora para dentro e de dentro para fora. Então, toda caminhada é uma pequena ou longa caminhada pela vida, não? Pela busca do interior da gente. Quem sou eu, não? Para que estou aqui? Que esperam os outros de mim? O que devo fazer, não? Todas essas perguntas e outras interessantes surgem à medida que a gente caminha. Então, a caminhada é toda uma perspectiva, um horizonte que se vai abrindo aos poucos à medida que a gente vai caminhando. Essa é a primeira vez que o senhor participa de uma caminhada aqui na região sudoeste? Penso que sim, é a primeira vez que a gente vem para cá, para este lado, não? Que está um pouquinho longe da... E quais são suas impressões aqui da caminhada da natureza, do interior de Francisco Beltrão? Eu gostei muito do trajeto, não? Está bem. Gostei da acolhida também, não? E o Paraná é parecido, não? Muitas regiões são parecidas. E aqui se parece um pouquinho ao norte, não? As plantações, a natureza, o rio, é bem parecido, não? Estou bem impressionado com a caminhada de hoje. E espero voltar outra vez na próxima vez. O associativismo e cooperativismo dessa semana vai ficando por aqui. Nosso programa vai ao ar todas as quintas-feiras, 20h30, e reprisa aos sábados às 11 horas. E eu deixo com vocês essa bela paisagem aqui do Recanto do Dário.